Como é provocativo esse texto da carta de São Tiago. Quando nós olhamos para a vida à nossa volta e para o mundo, quando nós começamos a perceber a vida, logo chega alguém e nos aponta que é preciso na vida observarmos nossa conduta. E se em nossa conduta nós estamos escolhendo viver à luz do bem ou à sombra do mal? Se em nossa vida nós estamos optando pelo bem ou escolhendo construir a nossa história, construir a nossa história através de atos errados, condutas más. O fato, minha gente, é que nós todos adultos que estamos aqui no santuário, você que nos acompanha em casa, o fato é que a gente pode até não ser a pessoa mais sabida do mundo, mas a gente sabe o que é certo e o que é errado. E na grande maioria das vezes a gente procura pelo menos ter uma conduta que não complique o nosso lado. Quando eu olho para um texto desse, que alerta, por exemplo, aqueles que escolheram viver de forma errada, às custas do sofrimento dos pequenos, do sofrimento das pessoas, eu começo a me perguntar, porque eu olho para esse texto aqui, e aí eu olho para o nosso Brasil, eu olho para o nosso país, eu olho para o que tem acontecido à nossa volta, eu fico assim, incomodado. A palavra de Deus, ela nos provoca de tal modo, porque a gente tem visto de fato no nosso país muitas pessoas que se julgam extraordinárias e donas de todas as estruturas, submetem todas ao seu jugo e ao seu poder, oprimem para se estabelecer, fazem alianças, conchavos. E eu estou falando em todas as escalas, porque talvez a gente tenha a tendência de olhar só para a dimensão política. Não, eu falo num todo. Talvez o pecado que se instaura em nosso tempo é que na grande maioria das vezes muita gente se corrompe para manter a autonomia sobre todos os outros, e assim a opressão e o sofrimento se percebe e se estabelece em nossa sociedade. Mas eu olho em todas as dimensões, porque eu não quero aqui parar num aspecto que tem nos incomodado muito nacionalmente, que é o aspecto político, mas ele está dentro desse conjunto todo, e eu fico pensando, e eu? Porque muitas vezes a gente olha para fora, a gente é ótimo em perceber o erro do outro, a gente é ótimo em perceber quem tem as estruturas nas mãos em nossa sociedade, e muitas vezes a gente reclama a opressão que a gente experimenta. Só que quando eu olho um texto desse, que alerta quem faz mau uso do poder e da autoridade que lhe é conferida para benefício próprio e oprime o restante, eu fico olhando para esse texto e eu começo a me perguntar, onde é que eu me encaixo aqui? Como sacerdote, onde é que eu me encaixo aqui? E você deve se perguntar, onde é que eu me encaixo aqui como pai de família? Onde é que eu me encaixo aqui como mãe de família? Você que está nessa missa precisa pensar assim, porque senão a gente sempre olha para o mundo e vê o problema nos outros. Eu penso que o ato falho do outro deve servir para nós de alerta, opa, esse caminho não deve ser percorrido. Porque eu sei qual é o salário que receberá aquele que não administra a sua vida bem, que não estabelece uma relação com o Criador, que não opta pela verdade, que não caminha na justiça. Nós já sabemos, minha gente, quando o texto fala aqui agora, chorai e gemei por causa das desgraças que estão para cair sobre vós, vossa riqueza está apodrecendo e vossas roupas estão carcomidas pelas traças. Eu olho numa dimensão bem ampla, porque a gente não pode pensar só em quem é rico ou opulento, não, porque tem muito rico bom por aí, viu? Às vezes a gente também joga pedra em quem tem estruturas, e às vezes a pessoa dá um exemplo de caridade, de misericórdia, dá um exemplo de vivência do Evangelho. Eu falo em todas as dimensões, é importante a gente ter essa consciência, mas
Quem está administrando mal o que lhe foi confiado, receberá por salário sofrimento e dor. E não é porque Deus é mau, é porque o salário do pecado é a morte. É simples assim. Então nós precisamos ficar alertas e nos perguntar. Eu acho que mais que olharmos para os outros nesta manhã, no contato com a Sagrada Escritura, nós precisamos olhar para nós mesmos e nos perguntar: onde é que eu me encaixo aí? Eu sou alguém que está sendo um péssimo administrador daquilo que me foi confiado, ou eu estou com muita luta, numa atitude de fé, trilhando os caminhos do Senhor e procurando fazer direito? Tomara Deus que possamos fazer esta reflexão e nos responder silenciosamente lá dentro: olha, o meu caminho tem sido da porta estreita, Deus, mas eu tenho sido justo, eu tenho sido honesto, eu tenho sido correto, eu tenho administrado bem os dons que o Senhor me confiou. Isso é importante a gente considerar à luz da palavra de Deus, que a gente não tenha sangue inocente caindo sobre a nossa falta de atitude coerente, que a gente não traga em nossas costas o peso da nossa dureza de coração, porque se não formos homens e mulheres de Deus, acabaremos arcando com as consequências dos nossos atos, e não será Deus que estará nos castigando, mas nós mesmos por nossa conduta errada, porque sabendo o bem, escolhemos o conforto, a sombra do mal que gera sofrimento, dor e morte à nossa volta. Pensa nisso, meu irmão. Pensa nisso, minha irmã. O Salmo nos lembra que fundamental é ser humilde de espírito. Quem é humilde, quem vive a vida com a liberdade de sua relação com Deus, mesmo muitas vezes experimentando a incompreensão do mundo, quem vive a vida desta forma, tem um espírito humilde, vai herdar o bem maior. Muitas vezes nós paramos no mundo, pensando nas coisas, na matéria. A maior herança que o ser humano pode herdar é a vida eterna, é habitar no reinado de Deus, junto de Deus Pai. Recentemente, eu me permiti a constatação de uma reflexão interessantíssima. Nós viemos para o mundo sem trazer nada, não sabemos muito das coisas, nem temos condições de adquirir tudo. Nós viemos sem trazer nada, e quando partimos, nada levaremos, mas corremos o risco de passar a maior parte do tempo em nossa vida fazendo coisas que demonstram a nossa preocupação em acumular. Viemos sem nada trazer, iremos materialmente sem nada levar, mas se formos homens e mulheres humildes de espírito, obteremos o maior bem, que é a vida em plenitude, junto de Deus nosso Senhor. E assim eu quero concluir a reflexão que Jesus nos apresenta no Evangelho de Marcos, né? A mão é causa de pecado? O olho? O pé? Jesus chega a ser rigoroso: se um desses membros é causa de pecado para vós, arranque-o e jogue fora, porque é melhor entrar com um só na vida do que com os dois ir para o inferno. É claro que Jesus não está querendo que nós sejamos fundamentalistas. Fundamentalismo religioso é muito perigoso. Mas Jesus está querendo dizer para nós que nós temos que ser persistentes e determinados por tirar da nossa vida aquilo que nos afasta dos céus. E às vezes nós sabemos que nós temos os nossos pontos fracos, nós temos muitas vezes o nosso calcanhar de Aquiles, e nós nos acomodamos no nosso comportamento falho, e às vezes buscando uma satisfação momentânea, nós tendemos a alimentar em nós comportamentos, condutas, atitudes, permitirem nossa vida e a nossa volta em busca de conforto, atitudes e comportamentos, um estilo de vida que nos levará ao fracasso.
E o desejo do Senhor é nos levar à vitória da habitação na eternidade junto com Ele. Por que que vocês acham que Deus nosso Senhor enviou tantos recados? Outrora, por seus mensageiros no Antigo Testamento, pelos profetas, pelos juízes, e chegou ao ponto de enviar o seu próprio filho para nos fazer abrir os olhos. Por que tantos recados? Porque Deus está constantemente empenhado por nos levar de volta à intimidade com Ele. Então nós precisamos lutar em nossas vidas e tirar com determinação tudo aquilo que nos impede de continuar nossa caminhada para os céus. E a gente começa bem, decidindo assumir a nossa fé, o nosso batismo. Nós que estamos no ano do laicato, e o laicato nos apresenta por tema a fala de nosso Senhor Jesus Cristo, que nos lembra que no mundo nós precisamos ser sal e luz, e o sal tem que temperar. Ou seja, nós como cristãos batizados precisamos fazer a diferença. Então lutemos por tirar de nossas vidas aquilo que não nos conduz à intimidade com Deus e que não nos orienta para a eternidade. Procuremos temperar a vida daqueles que estão à nossa volta pela nossa fé, pelo nosso testemunho de fé, pelo nosso comprometimento com o nosso batismo, pela nossa bondade, pela nossa capacidade de amar, pela nossa capacidade de dialogar, pela nossa capacidade de perdoar. Vamos temperar o mundo à nossa volta, porque apesar de tantas coisas que acontecem à nossa volta, o mundo pode ser melhor a partir de cada um de nós, quando assumimos a nossa fé, quando nos relacionamos com o nosso Senhor, quando fazemos a diferença no mundo. Nós não queremos escolher a pior parte, nós queremos sair da sombra do mal e nos orientar pela luz da verdade, seguindo os ensinamentos de nosso Senhor Jesus Cristo. Guarda isso no teu coração, guarda isso na tua vida. Toma consciência, em Deus somos mais. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado.